Olha só, ela cabe na palma da mão, Que né? linda! Daquele lado ela. Aí! Aí. Ela cabe na palma da mão. E o legal assim, se a pessoa quiser, ela pode aumentar o molde depois e Ah. fazer ela maior, né? Para decorar mesmo a. Desculpa aqui lá. Verdade. Para decorar a mesa também da festa, né? Então eu pensei nela pequenininha para o centro de mesa. Se fizer Tá. um pouquinho maior, pode ser peso de porta. Coloca um pezinho nela aqui, ela vira peso de porta. Certo. Mas pode fazer vários tamanhos e decorar toda a festa. Olha que maravilha, a Santa Fé informa que os moldes já estão disponíveis, tá? No blog, o link do blog tá aí nos comentários. Deixa eu até fixar aqui, o pessoal depois não ficar perguntando pra gente, já sabe onde encontra, certo? Então, nós vamos começar com essa raposinha linda? E vamos compartilhar, vamos curtir para daqui a pouco a gente fazer o sorteio, hein, minha gente? No final da live, mas só para quem estiver acompanhando até o final, hein? Só para quem estiver acompanhando até o final. Exatamente, tem que compartilha nos grupos. Quanto É. mais compartilhar, Isso, mais gente. chance de Compartilha nos grupos, manda no WhatsApp também, né? Nos grupos aqui do Face. sim. Vai compartilhando e vamos curtindo. Vamos fazer o seguinte, Pri. Você precisa se arrumar aí, né? Só posicionar a câmera, né? Eu vou mudar aqui. Eu vou descer a câmera. Isso. Pode. Eu tenho feito Lá. Santa Fé também, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Essa coleção da Turma da Mônica, olha que linda. Linda demais, né? Olha lá, ó. Coleção Turma da Mônica. Qual que é a sua preferida, hein? Olha o Ah, Cebolinha também. gente, essa coleção tá fofa. Linda Sabe que eu já demais. tenho uma peça criada para fazer uma live com essa coleção, viu? É mesmo? Opa, vem novidades por aí então. Vamos lá, Pri, como a gente começa? Vamos lá, então. Olha, esse daqui é o corpinho Tá. dela. Que feltro que Gente, você tá ela é muito usando? fácil de fazer. Oi? Qual que é o feltro que você tá usando? Eu estou usando o feltro laranja. Tá. Ela, ó, então a gente tem aqui o corpinho. O que que eu fiz? Junta essa partezinha aqui e faz um ponto caseadinho aqui ou costura na máquina. Tá. As três opções que eu vou dar é o seguinte: você pode fazer à mão com o pontinho da sua preferência. Você Certo. pode fazer na máquina, cortando o molde do jeito que tá. Ou se quiser, como a gente normalmente faz quando a gente costura na máquina, a gente recorta sempre 1 centímetro maior para poder ter a margem de costura da máquina. Certo. Essa daqui eu fiz várias costuras na máquina e não usei margem de costura. Então, a Tá. diferença é que se você usar a margem de costura, ela vai ficar um pouquinho mais gordinha. Só isso, tá, gente? Então, dá para fazer. Eu fiz teste tanto com margem de costura como sem margem de costura, que Tá. fica bom também, tá? Boa. Então, a gente junta aqui. Passa uma costurinha reta aqui, ou o nosso queridinho ponto caseado. E ela já fica assim, ó. Boa. Costuradinha, ó, eu costurei bem rente mesmo. Deixa eu vou dar até um zoom para a gente Ó, ver aqui, aí. ó. Olha lá, ó. Boa. Olha, bem rente. Tá. Daí o que a gente faz? Eu venho aqui com a minha canetinha fantasminha, eu já marquei o meio da peça, Tá. tá? Então eu tenho o meio aqui e o meio marcado aqui, Certo. certo? Perfeito. Esse daqui é o fundinho do corpinho dela. O que que eu fiz? Eu dobrei ao meio e também fiz uma marcaçãozinha aqui no meio e no meio, Tá. tá? Ó, então tá com as duas marcações aqui. Por que eu fiz essas marcações? Eu quero vir aqui e vou unir essa minha marcação aqui. Tá. Olha.
Eu venho com o alfinete. Então, a gente começa unindo primeiro o meio, as duas marcações que a gente fez, ó. Então, eu venho. Aí, depois a gente vem e começa a unir o restante. Assim não vai ficar. Às vezes a gente pode dar uma puxadinha e o feltro fica torto, vai mais para um lado do que para o outro, e aí a gente não consegue deixar certinho aqui embaixo. Então, por Tá. isso que é bom a gente marcar o meio. Então, a gente vem com o alfinete. Se eu sair da câmera, você me avisa. Não, tá perfeito, Pri. Tá ótimo. Mostrando super bem. Será que o povo está compartilhando? Então, bora compartilhar, minha gente. Muita gente nos assistindo nesse momento, hein? Vamos compartilhar que hoje tem sorteio! Olha, então eu uni, ó. E o que que a gente vai fazer? Vai passar uma costurinha reta aqui embaixo ou fazer o um pontinho caseado, tá? Tá. Se for fazer costurinha reta, aí a gente desvira o corpinho. Se for fazer o pontinho caseado, não precisa, porque na hora que a gente encher, ela já vai criar forma aqui embaixo também, tá? Boa. Depois que a gente desvirar, a gente vai usar essa abertura aqui e a gente vai encher. Encher sem dó nem piedade. Não vamos economizar no enchimento. Ó, eu já trouxe o corpinho dela cheio. Olha como ela tá bem gordinha. Tá. Bem gordinha mesmo, tá? Não economizei no enchimento porque eu queria ela bem gordinha mesmo. Aí o que que Boa. eu venho? Com uma linha dupla normal, tá? Mas quem quiser pode usar a linha de pipa, pode usar a linha extra forte. Tá. Eu tô usando uma linha dupla normal. Deixa eu passar aqui pelo meio para que ela não fuja. Aí eu vou fazer um pontinho. Eu gosto de fazer assim, ó. Eu venho aqui, eu saio aqui, venho por dentro. Então ele tá fazendo assim, ó. Não tá Tá. só fazendo um alinhavo na beirinha. Ah, tá. Eu acho que assim ele tá mais fortinho na hora que eu for puxar, porque a gente vai puxar tipo um fuxico, para Certo. fechar um pouquinho essa partezinha aqui do corpinho. Boa. Nossa, tá bem cheio mesmo, né? Dá pra gente perceber, né? Daqui. Bem cheio mesmo, não vamos economizar. Ó, dou uma puxadinha A Cris e vou Massola tá deixar aqui uma falando aberturinha. ponto chuleado. Chulé, exatamente, Cris. Ah, eu e esses nomes, esses pontos que eu vou esquecer tudo, né? Ó, segura aqui, dou um nozinho. É ponto chuleado, verdade. Ai, obrigada, Cris. Não, mas é Ó, muita então coisa. tá aqui prontinho o nosso corpo gordinho, bem gordinho. Essa peça a gente não economizou enchimento, viu? Aí sim, hein? Eu não vou tirar essa linha, tá? Eu vou Tá. deixar ela aqui para depois a gente vai usar essa linha para prender a cabeça no corpo, tá? Tá. Então vou deixar aqui, vou deixar reservado e vamos pro rabo, pra cauda, né? Então ela tem aqui essa parte laranja e a parte branca. A parte branca, olha, eu cortei rente no molde certinho, a parte de baixo, e a parte de cima eu deixei um pouquinho maior, para quando a gente encaixar aqui, não saia do lugar, tá? Então, o que que eu vou fazer? Com a cola de silicone líquida, eu vou passar um pouquinho aqui na parte de baixo, Tá.
E nessa parte também. Olha só. Bem pouquinho, né, Pri? Bem pouquinho, na beirinha mesmo. Pode ser cola Aí eu vou quente? pegar um. Como? Pode ser cola quente? Ah, olha, se a pessoa tiver muita habilidade na cola quente, sim. Eu não recomendo, porque a cola quente, ela pode deixar uma camada um pouquinho mais grossa e dar um relevo, e a cola quente, ela pode deixar um pouquinho mais dura na hora de desvirar, vai ser ruim. Ah, Então, ou tá. a pessoa faz um pontinho mesmo caseado, pontinho que ela está acostumada a trabalhar, ou ela pode usar cola. Eu optei Tá. pela cola para a gente ganhar tempo na confecção da peça, né? Pensando aí em produtividade, em fazer várias. Agora, quem vai fazer uma só, faz um pontinho decorativo, que fica mais bonitinho, mais delicado, né? Isso aí. Ó, agora eu vou pegar a marcação aqui que eu fiz. Eu venho com a pontinha e encaixo. Tá. Ó. E a gente faz o mesmo do outro lado. Boa. Eita. Se for fazer à mão, aí a gente refila então esse branco e faz o pontinho caseado. Aí a gente faz o pontinho caseado. No direito, né? Tá. Viradinho assim, tá? Se for fazer na máquina para ganhar tempo, passa então uma costurinha rente aqui e deixa para refilar a parte branca depois, tá? Boa. A gente vai deixar a parte de baixo sem costurar e a gente vai desvirar a peça por esse buraquinho aqui, tá? Deixo de ladinho e já vou trazer aqui, olha, ela cheinha para vocês. Aí tem aí um macetezinho para encher. Eu vou deixar para encher junto com vocês a cabeça, tá? Para Tá. vocês não falarem que eu não tô enchendo nada. Mas é Oba! porque assim, o corpinho e o rabinho é mais fácil, né? Então eu falei, não, eu vou economizar tempo aqui. Para a gente poder dar mais atenção para a cabecinha, que é uma cabecinha 3D, pode dar um pouquinho mais de trabalho. Tá. Então, a gente vai encher, sem dó nem piedade, como eu estou falando, né? Até a parte branca. A gente vai para ficar bem firmezinha mesmo. Quando Certo. a gente passar da parte branca, aí você já pode deixar mais molinho. Tanto é que a pontinha mesmo, ó, nem tem enchimento, ó. Tá Tá. vendo? Aí. Então, quando a gente chegar desta parte para cá, já pode ir dobrando um pouquinho, porque é onde a gente vai encaixar depois, ó, no corpinho. Tá vendo, ó? É onde a gente vai encaixar o rabinho Ah, tá. no corpinho. A parte aqui que eu deixei aberta, a gente pode fazer uma dobrinha para dentro. Ô, Pri, vamos mandar um beijo para a filha da Lu. É a Bia Freitas. Ela diz que ama a raposa e tá adorando a live. Ai, um beijo, Bia. Fico feliz de você estar assistindo, viu? Um beijão para você. Beijo, Bia. E beijo para todo mundo que tá assistindo aí também, hein? Tá show. É verdade. Um beijo para todo mundo que está assistindo. Muito obrigada por vocês estarem aqui com a gente nessa noite fria. É verdade. Então, eu já tampei aqui o buraquinho. E eu já tenho um pouquinho de forma no rabinho. Com a mão mesmo, a gente vai e faz a forma, Tá. tá? Reserva. Então, nós já temos o corpinho e o rabinho pronto. Agora, nós vamos partir para a cabecinha. Essa daqui é a orelhinha. Eu fiz a mesma coisa. Eu cortei exatamente o tamanho do molde e passei uma costurinha bem rente e vou desvirar. Tá. Se for fazer no ponto caseado, também a mesma coisa. Pode. Ah, esqueci de passar um retrocesso. Não esqueçam do retrocesso, hein, gente?
Ah, isso é importante para fixar bem Não, essa costura. retrocesso. É importantíssimo para que não abra, ó, não abra a costura, que nem abriu nessa parte aqui. Boa! Desvirei. Aqui nós temos a manchinha da orelhinha, que eu também fiz com a cola, pensando na produtividade. Se for fazer uma só, aí as pessoas vai e faz com pontinho, caseado, pontinho da preferência, né? Certo. Mas não tá ficando... Não tá ficando pobre fazendo colado, não, tá? Porque a gente fala assim, que os pontinhos decorativos, pontos caseados, enriquece a peça, né? Mas não tá ficando sem charme fazer sem os pontinhos caseados, tá? Ah, é? Então, eu venho aqui, tiro esse. Ó, então, nós temos a orelhinha. Tá. E são duas orelhinhas, a gente faz assim. Então, vocês poderiam fazer no ponto caseado também. A gente reserva as orelhinhas. E vamos agora para a parte de trás. Deixa eu limpar um pouco a bancada. A parte de trás. São duas partes. O que que eu fiz? Também para ajudar... Passei uma costurinha reta aqui. Também poderia fazer o ponto caseado na parte do direito, tá? Não precisaria fazer o ponto caseado na parte do avesso. Tá. Tá? E ficou assim a parte de trás. Ó. Esse aqui é a parte de trás da cabecinha. Perfeito. Parte da frente, que é um pouquinho mais detalhadinha, ó. Essa é a nossa parte da frente. A parte da frente, quem for fazendo ponto caseado, eu recomendo que faça, então, no avesso. Vem aqui e faça um ponto caseado bem pequenininho. Bem pequenininho e bem apertadinho. Tá? Tá. Então, a gente vai passar uma costurinha do ponto caseado ou a máquina. Pode fazer também o ponto atrás, bem pequenininho. Aqui e aqui também. Aí, ela vai ficar... Ó, vamos deixar no avesso primeiro. Ela vai ficar desta forma. Olha. Que graça. O pontinho... Nossa, Pri, desse jeito com os moldes fica fácil estruturar, né, essa raposa? Sim, esse molde tá bem facinho para fazer, gente. Não tem segredo mesmo. O segredo dela eu acho que tá no enchimento correto. Porque ela é uma peça... Uma... Desculpa, Pri. Porque ela é uma peça não, o quê? 2D, 3D? O que que ela se enquadra? Ela é 3D. A gente já consegue enquadrar ela na peça 3D. 3D, né? A cabecinha dela. Isso, a cabecinha dela toda estruturada. Ó, com profundidade, a gente fala que quando é 3D, tem que ter essa parte da profundidade, né? Então, ela tem aqui a profundidade, o corpinho dela não é chato, né? Ele é redondinho, então dá pra gente colocar ali que ela é 3D também. Boa! Ó, então, essa é a parte avessa e a parte direita. Agora, a gente vai pegar e vamos unir, ó, essa costurinha com a costurinha da frente. Certo. A gente vem aqui, coloca um alfinetinho. Pra unir. Tá. E a gente vai fazendo em toda a parte. Deixa eu pegar os alfinetes que eu coloquei aqui. Meu alfineteiro não trouxe aqui na mesa. A parte de baixo. Ah, a gente sempre esquece alguma coisa, sempre, né? Sempre, né? Trazer aqui pra bancar. Eu vi que você tá alinhando aí costura com costura. Né? Isso, costura com costura. Aí agora a gente vem e vamos alinhar também
os pelinhos aqui da bochechinha e aqui também. No molde, eu já deixei a marcação de onde encaixa a orelhinha, tá? Tá. Aqui eu não fiz a marcação, mas no molde tá certinho. Deixa eu ver se tá marcado nesse. Ó, eu já deixei marcadinho aqui, ó. É que eu não marquei nesse que eu costurei. Mas você deixa uma marcaçãozinha para você saber exatamente aonde que encaixa a orelhinha, tá? Certo. Então, vem aqui, encaixa na marcação. E vamos fazer o ponto caseado. A Oba. cabecinha eu optei por fazer ela no ponto caseado. Tá. Mas poderia fazer na máquina também, tá? Só na cabecinha, se for fazer na máquina também, eu recomendo que faça, que corte ela com a margem de costura. Então, como seria? Você vai, pega o molde, risca o molde e você vai costurar em cima do risco, para que Tá. ela fique de um tamanho bom. Porque se a Perfeito. gente costurar ela rente, como eu tô fazendo tudo aqui que eu costurei aqui, costurei o rabinho, costurei as orelhinhas. Se a gente costurar rente aqui, aí ela vai diminuir muito a cabecinha. A orelha deu para diminuir, não deu diferença. O rabo também não deu diferença ao corpo, mas a cabecinha, quando eu costurei ela aqui bem na pontinha, né? Eu senti que deu uma diferença, tá? Tá. Então, por isso que eu optei para vocês também no ponto caseado. Como que a gente vai fazer? Começa aqui, a gente deixa três dedinhos, começa aqui, faz o ponto caseado com a outra orelhinha aqui também, Ô Pri, e a gente para aqui. Oi. a Débora Barreto, ela pergunta: a cabecinha, o feltro, opa, a cabecinha, o feltro é colocado frente com frente? Não. Verso com verso. Verso com verso, tá. Isso, ó, parte de trás com a parte de trás, ó, a gente uniu e a gente deixou as duas partes direita para fora, ó, a parte de trás Tá. e a parte da frente. Por quê? Porque eu tô fazendo no ponto caseado. Se fosse fazer na máquina, costurinha na beirinha, aí sim teria que ser direito com direito, pra gente desvirar depois, Tá. tá? Outra dica para quem for fazer na máquina, deixa eu até mostrar aqui, que é muito bom lembrar, né? A gente tem a marcação da orelhinha. Se a gente fosse fazer na máquina, ia ser então direito com direito, e a orelhinha a gente tem que encaixar ela assim, tá? Tá. Quando for costurar na máquina, ó. Ah, Ela tá. vai ficar assim, aí a gente costura na hora que a gente desvira, aí a orelhinha fica certinho para cima. Boa dica. É bom porque facilita. Às vezes você vai fazer uma linha de produção, a máquina ajuda pra caramba, né? Sim, nossa, a máquina ajuda muito. Olha, a máquina virou minha melhor amiga no meu trabalho, viu? Confesso para você. Isso é ótimo. Então tá aqui, ó, a cabecinha que eu fiz no ponto caseado. Gente, tem máquina que faz o ponto caseado, tá? Então, se vocês quiserem fazer também no ponto caseado, na máquina, também dá para fazer. Porque tem gente que reclama que, ah, eu não consigo deixar a orelhinha, não no caso da raposinha, né, que eu tô ensinando hoje. Mas eu já vi casos de outras peças que as pessoas vão fazer na máquina e falam, ah, mas mesmo fazendo ponto reto, na hora que desvira, ela fica torta, não fica no lugar certinho. Então, tem gente que prefere fazer até mesmo ponto caseado na máquina, para ganhar tempo, né? E assim deixar as orelhinhas no local correto. Tá bom? Boa. Agora, nós vamos encher essa cabecinha. Eu tenho até Ô, um saco aqui, gente, de 1 quilo. Pri, você. A raposa tá fazendo sucesso, viu? As pessoas adoram raposa. Agora, a raposa é uma tendência nas decorações, tanto para maternidade quanto para festa. É uma tendência?
Sim, a raposa ainda está em alta, principalmente em festas infantis, né? Ela está saindo bastante, viu? Está sendo bastante pedida aí entre as mães. Elas pedem às vezes também para enfeite de porta de maternidade. Estão Tá. pedindo muito. Então, sim. Tema floresta, né? Que as mães conseguem colocar também a raposinha, tá em alta ainda. Então, gente, aproveitem que a raposinha ainda tá em alta. E o bom assim, esse molde, se a gente mudar a parte só da frente, dá para fazer ela outros tipos de bichinhos, né? Se você mudar a parte branca da frente, que caracteriza, né, a raposa, a gente pode inventar outros bichinhos, né? Com o mesmo molde, tira, sei lá, às vezes aqui as barbinhas, não é barbicha, daqui, os pelinhos do lado. Então dá pra gente criar vários tipos de bichinho com esse mesmo molde. Boa dica, Pri. Gostei. Quanto a gente pode criar, né? Estão Sim, é elogiando. legal assim. A gente dá a ideia inicial e as pessoas criam depois os seus próprios bichinhos, os seus próprios moldes. Nossa, é muito bom isso. Estão elogiando muito a Eu cor fico do muito feliz. feltro. Esse é o laranja belíssimo. É o laranja 013 da Santa Fé. Então, colocaram até o link, pessoal da Santa Fé, e colocou o link para vocês direto para a loja para comprar esse feltro aí, viu? Ah, esse feltro, eu sou apaixonada, gente. Nunca falta no meu ateliê esse feltro. Que já você já fez com ele, Pri? Faz Muita de conta, raposa. você não tem noção. Já fiz até um vídeo para Santa Fé, ensinando a fazer um porta-moedas, uma niqueleira de raposa. No tema do Pequeno Príncipe, gente, também Ai, é tá. mesmo. Nunca cai de moda. A raposinha também encaixa lá no tema do Pequeno Príncipe, né? E o bom que serve tanto para meninos quanto para meninas, né? Sim, essa raposinha mesmo, ela tá bem florzinha. Aí eu pedi dicas pra Lu. Falei, Lu, veja aí com as suas meninas o que que você acha. Com flor ou sem flor? Ela põe flor que tem menininha. Mas dá pra deixar sem flor pra menininho, com flor pra menininha. Verdade. Ó, vamos lá para a dica então. O que que eu quis encher junto com vocês? Deixa Tá. eu deixar assim para vocês verem. Aqui eu quero que ele fique um pouquinho mais gordinho. Tá. E eu quero que o rosto dela também fique um pouquinho mais largo. Então, como a gente sabe que o feltro ele dá uma esticadinha, não tenham medo. Pode vir aqui com o dedo, ó, dá para ver que o meu dedo está passando aqui. Dá para ver aqui? Dá. Não sei se dá para. Dá. Ó, deixa eu deixar assim. Então, eu venho com o meu dedo e eu vou dar uma esticadinha aqui. E eu vou mandar bastante enchimento aqui, também no meio, ó. Ah, distribuindo E bem. vou para o outro lado. Venho para o outro lado também. Bastante, ó. Já criou uma outra forma. E o mesmo aqui para os lados, ó. Meus dois dedões, ó. Eu vou mandando enchimento lá para o lado. E aqui no meio ainda, ó, tem bastante espaço. Tá. Eu encher. É legal você Devia ter mostrar. pesado. Ah, tá. É legal você mostrar isso porque é a dúvida de muita gente, né? Quanto colocar de feltro, né? Como colocar? Ó, então a gente não poupa mesmo, ó. Vai lá, pode empurrar, que ainda cabe, ó. E a Sempre outra cabe um dica, só pouquinho vou fazer. mais. É que nem coração de mãe. Na parte de trás, olha, tá vendo que já tá meio enrugadinho ainda? Tô vendo. E tá meio reto. Eu quero que ela fica redondinha também, né? Para dar aquele
esquema de que realmente ela é 3D. Então eu venho agora e vou caprichar no enchimento na parte aqui, ó, da costura. Tá. Ó. Agora a gente já podia começar fechando um pouquinho, para ficar uma aberturinha pequena, mas para a gente continuar enchendo, tá? Tá. Olha lá, bem E cheinha. a outra dica? Oi? Bem cheinha. Essa raposinha tá na quarentena igual nós, atacando a geladeira. Filha, é minha raposinha, tá me acompanhando aqui. Uma dica que eu quero dar também. Ó, eu peguei aqui uma bolinha só de enchimento. Eu fiz uma bolinha mesmo, à mão. Eu tenho uma pinça, essa pinça acho que chama pinça de overlock, se eu não me engano. Mas se não tiver pinça, pode ser com o dedo mesmo, tá? Eu Tá. vou pegar essa bolinha e eu vou empurrar aqui, ó, no pelinho. Tá Boa. vendo? No pelinho dela. Dá Para para que ver. fique encaixadinho, ó. E a gente vai fazer isso nos quatro pelinhos que ela tem. Então, você vem aqui, faz uma bolinha, segura com a pinça. A Fabiane tá falando, o feltro é tão bom que se molda sem deformar. Exatamente, gente. Sem medo. Olha essa dica aí, é boa, hein? É, porque como ele é pequenininho, não vai, né? Mas se não tiver pinça, aí vocês podem ir com, ó, um palitinho de churrasco, que também sempre tá junto comigo no ateliê. Também é um, né, uma ferramenta barata que a gente encontra. Tem o um enchedor de boneca, mas o enchedor de boneca nesse caso não ajudou muito, porque a pontinha dele não é tão fina para entrar aqui nessas biquinhos, né? Certo. Então, esse daqui, ó, como ela é fininha, vai bem. Muitos corações para essa raposinha. Tá fazendo sucesso a raposinha, viu, Pri? Ah, que bom, gente. Fico muito feliz, viu? Eu quero ver vocês fazendo aí, hein? Por favor, me marquem, marquem Santa Fé. A gente fica muito feliz de ver o artesanato de vocês. É verdade, Então, Pri. aqui, ó. Olha que Aí depois, então, graça. a gente vem com o ponto caseado, segura, vem caseando. Na hora que chegar mais ou menos aqui, veja se não tá faltando mais enchimento. Completa o enchimento, tá? Tá. Bem gordinha mesmo. Agora eu vou mostrar uma que eu já finalizei aqui, ó. E depois vocês podem vir com a mão, moldando mesmo para que fique redondinha. Olha como ela tá bem redondinha. Que graça. Ó, a parte de trás que eu falei para a gente prestar atenção também, para ela ter, né, ó. E agora a gente vai pro detalhezinho branco. Tá. O detalhe branco é a mesma coisa, gente. Esse daqui eu acho que eu não trouxe nenhum, se me costurar. Não, acabei esquecendo. Mas é a mesma coisa, ó. É no branco, não dá para ver direito, mas eu passei uma costurinha igual da cabeça, né? Porque senão, opa, ela não encaixaria aqui. Então ela tem aquele recortezinho aqui que eu passei uma costurinha no Tá. avesso e ela fica assim. Perfeito. Certo? Certo. Eu venho então, essa costurinha, eu vou Ah. ligar com essa costurinha aqui. Tá. E eu vou, com o auxílio de um alfinetinho, eu vou pôr aqui no meio. Ó, vou ligar esse risquinho aqui, ó, com o risquinho aqui da testinha também, para que não fique torto. Certo? Certo. Agora eu venho com a cola de silicone líquida. E eu vou passar então a cola ao redor.
Ao redor do branco aí, né? Do filtro branco. dessa parte branca aqui. Quem tá amando essa raposinha? Corações que eu quero ver, muitos corações nesse chat aqui, ó. Opa! Também E vai se inscrevendo no quero ver se eu sorteio. ah, sorteio. Agora, muito cuidado nessa hora. Eu vou devagar. Eu vou dando forma para essa mancha. Então, eu venho aqui, ó, vou fazer carinho nela mesmo. Para que não fique enrugado. Tá. Então, venho carinho mesmo. A Feltre Santa Fé, ela tem uma tecnologia que chama Nobal, que não faz bolinha. Ah, Então, isso a é gente demais. pode manusear, fazer esse carinho aqui, que ela não vai soltar pelinho, né? Isso é sensacional, merece uma salva de palmas. Então, já fiz o meu carinhozinho. Se você não fizer esse carinho, ela pode ficar enrugadinha, tá? Então, a gente tem que fazer mesmo esse carinhozinho. Maravilha. Agora eu posso vir aqui e tirar os alfinetes. Olha aí que graça essa raposa. Prifronza hoje aqui com a raposa. E vamos se inscrever no sorteio. Você que está chegando agora, vai se inscrevendo aí, gente. No final da live nós vamos fazer. É, compartilhem também. Não Compartilha. esqueça de É compartilhar. verdade, Pri, bem lembrado. Vamos compartilhar, vamos curtir. Carinho. Se você só colocar aqui e não fizer esse carinho, ela vai dar uma enrugadinha. Então, a gente tem que fazer este carinhozinho mesmo. Olha só, já tá com cara de raposa, gente. Olha que linda. Agora a gente vem com o narizinho dela. Eu vou usar essa cola aqui, eu gosto muito dela por causa do biquinho dela. Ela tem um biquinho bem fino, então a gente pode colar coisinhas pequenas que facilita bastante. Verdade. E fica super resistente, né, Pri? Nossa, não solta mais. Olha, aonde que eu vou encaixar aqui? Na partezinha, no final da partezinha branca, ligando a pontinha do nariz com a pontinha que a gente costurou aqui. Boa. Certo? Câmera. Bem metido. Ela virou sozinha. A gente já começa a ver a forma da raposinha. No molde eu tenho marcado onde está a boquinha, tá? Eu vou fazer aqui rapidinho, só uma boquinha charmosa. No molde eu já tenho marcado. O que que eu fiz? Cadê a minha linha preta? Tá aqui. Ó, tô com a linha preta dupla. Não dei nozinho nem nada. Tá. Eu vou colocar ela aqui pelo meio e vou sair. Ó, tô puxando, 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 puxando. Quando ela chegar quase no final, eu paro de puxar. Tá. Eu não vou dar um nozinho nela. Para não ficar um acabamento ruim, é isso? Isso. Não há necessidade de aparecer esse nozinho aqui agora. Ah, Então eu boa. vou fazer. Ah. Quem me acompanha sabe que eu amo fazer o ponto correntinho, ó. Então a linha vem por baixo da agulha. Tá. Aí eu puxo, ó, até ela sumir o elo de dentro. É Deixo, lindo faço esse uma ponto. argola. Olha lá. Deixo por baixo. Tá. E puxo. E a gente vai fazer, vou fazer bem grandinho para a gente não perder tempo. Mas aqui vocês podem fazer
o ponto da preferência de vocês, o ponto atrás, que muita gente usa para bordado, né? Se for fazer em produção, pode até mesmo fazer com canetinha. Tomar cuidado para não levantar pelinho, porque feltro levanta, né? Se fizer com a caneta assim, o feltro vai acabar levantando um pouquinho de pelinho, né? Certo. Então, tomar cuidado com isso. Ó, terminei, eu venho por trás do final do meu ponto. Vou segurar aqui, puxando. E eu vou Tá. sair. Peraí. Por dentro, ó. Por dentro de um Tá. pontinho. Dou uma puxadinha e corto. Boa. No molde, eu também marquei, fiz a marcação dos olhos. Eu estou usando esses olhinhos resinados aqui, que eu sou apaixonada. Ah, são olhos resinados? Mas, Mostra se pra você. gente, Pri. São olhos resinados, é Oi? isso? É uma cartela de. São olhos. Ah, Olha, que que lindo! lindo! Cartela de olhos resinados. Tá. Esse daqui, olha, ele é referência 341G. Tá. Tá? E eles já são Então, adesivados? eles são, mas para o feltro eu não recomendo utilizar esse adesivo. Ele Tá. descola. Perfeito. Então vamos Como que lá, você vamos cola então? pôr aqui porque eu vou ver. Aquela tá verde, né? Então essa É aqui vai ser um olhinho azul. azul. Mas é lindo demais esse olho. Ó, eu Ele encaixo. tem um No caso, relevo, né? ele tem um relevo, ele dá uma vida diferente na peça. Depois o No pessoal pode caso. entrar em contato com você, que estão perguntando onde encontra esses olhos. Depois o pessoal entra em contato contigo para você falar, tudo bem? Tá, joia, pode deixar. Olha, no nosso molde já tem a marcação dos olhos, tá? Tá. Mas por um acaso, ai, não é aqueles olhos que eu queria usar um olho do outro tipo de formato. O que que você faz? Você posiciona, deixa eu olhar de frente um pouquinho. Posiciona, ah, é assim que eu quero o olho. Então Tá. você vem com uma canetinha que apaga e você desenha o local que você vai querer que fique o olhinho. Porque a gente Certo. vai ter que tirar ele para passar cola, né? Então você vai tirar ele e você vai perder o local que ele tava, Verdade. né? Ah, Então boa eu venho, dica. né? Porque senão você não consegue pôr ele no local correto. De novo, ele vai ficar torto. Verdade. Aí eu venho aqui com essa cola, Tá. a queridinha T6000. Tem mais uma outra dica sobre os olhinhos. Oba! A gente adora. Coloco o primeiro. Deu todo o Tem a charme o verinha. olhinho, a Marielle disse. Marielle Carvalho. Coloca aí a cidade de onde vocês estão acompanhando, gente. Que a Marielle falou? Que deu todo o charme o olhinho. Ah, ficou lindo, né? Olha a dica. O olhinho, ele é reto a parte de baixo. E a Certo. nossa raposinha, ela é redondinha a cabeça, né? Isso. Que convenho com um feltro, um retalhozinho de feltro. Eu venho e eu seguro agora os olhinhos, as duas pontinhas dos olhos, e eu Ah. seguro até secar. Por que com Para que retalho? os olhinhos também peguem a forma da cabeça, né? Ah. Porque eles estão reto a parte de baixo. Se a gente não fizer essa apertadinha aqui, ele não vai pegar a forma da raposinha. Aí Se a vai gente ficar fizer com o abrindo. dedo, sem pôr aqui um feltro, um tecidinho para proteger, Ah. Ah. o nosso dedo, meu principalmente agora, sempre tem um restinho de cola, né? Sempre tem uma sujeirinha. Aí vai marcar o olhinho. Não vai ficar bonitinho, né? Olha, boa dica. Gostei dessa dica. Né? Ai, que bom. Ó, aí ele já deu uma arredondadinha, ó. Ah, Tá seguindo agora a cabecinha. vira Depois a ela gente pra repõe. gente aqui, Pri, pra gente ver.
Vamos ver. Olha que lindo, gente. Muitos corações. Olha. Que linda com esse olho. Já ficou diferente, né? Você viu? Ó, essa aqui eu vou fazer ela menininho. Tá. Ela não, ele. Boa. Essa é um menininho. Agora, então, vamos montar ele. Vamos. Já Só tá falta com a... montar. Olha, Só a falta... Mary Arteira de Buenos Aires, na Argentina, está nos assistindo? Oh, Jesus! A Argentina! Agora aqui, o bonequinho que a gente deixou, a gente vai pôr cola quente. Ai, não. Não, peraí. Não era isso? Eu acho melhor, vamos ver. Vamos pôr o rabinho primeiro. Tá. Fica a cola que seca aí, cola quente. Tá. Bom, não vai ser perdido porque você vai colar de todo jeito depois, né? Não, não vai ser perdido, porque eu vou passar uma escola aqui. O que que a gente vai fazer? Vamos colar primeiro o rabinho? Tá. Tanto faz também, gente. Ai, não tem ordem, tá? É a louca da loira aqui. Da loira que já tá deixando de ser loira, né, gente? Não, Quem reparou aí que eu tenho cabelo, tá deixando de ser loira. mas é a quarentena, tá todo mundo, nossa, não tá fácil, não. Ó, eu vou encher de cola a pontinha do rabo, Certo. tá? E a costurinha de trás, a gente vai pôr aqui. Perfeito. Segura, cola quente, seca rápido, mas assim, se, a gente tá usando uma quantidade grande. Se a Certo. gente não segurar, ela faz uns fiozinhos feios. Então a gente tem que segurar até secar, tá? Tá. Aí eu venho aqui, eu posiciono mais ou menos aonde eu quero. Certo. Ó. Opa. Opa, de novo, né? Falta a manchinha. Cadê a manchinha dela? Manchinha. Tá, é só um detalhezinho aqui na barriga, que eu Tá. acho que nem tá cortando aqui, mas eu corto rapidinho aqui, ó. Só pra ela ter um detalhezinho. Certo. Ah, é verdade. O Frei Márcio Monteiro pergunta se a live vai ficar gravada. Vai, e também vai ficar disponível no meu canal no YouTube, Rogério TV. Quem ainda não se inscreve, pode se inscrever. Tem várias dicas, vários vídeos lá. Depois a live vai ficar esse conteúdo passo a passo aí da Pri Fronza. Vai lá pro YouTube também. Oba! Ó, com a cola de silicone líquida, a gente vai colar essa manchinha aqui na frente, tá? Então, Boa. ó, seguindo a linha de trás, a gente vai pôr ela aqui na frente. Ó, Tá. e rente a costurinha aqui de baixo também, tá? O carinhozinho que eu falo, porque é uma peça arredondada, né? Então, a gente tem que ajeitar para que não fique enrugado. Perfeito. Pronto. Porque a gente não esquece, mas não esquece. É isso aí. Agora a gente não precisa encher muito de cola mais não, tá? Vamos ver se eu consigo mostrar para vocês. Ó, dá para ver? Dá para ver sim. Então eu venho aqui, agora eu vou ter que deixar o corpinho em pé Tá. para ficar na posição certinha o rabo, senão ele pode subir um pouquinho. Então, eu tenho que deixar ele um pouquinho em pé. Aí eu venho aqui, ó, ainda cabe um pouquinho mais de cola. Tá. Então, a gente vai fazendo de pouquinho para que não vaze cola e não fique feio, né? Quem Verdade. quiser ou quem for fazer uma peça maior, pode vir aqui depois fazer um pontinho invisível para prender o rabo ao corpo. Então, Tá. vem, faz até o meio do branco, desce e continua aqui na parte de baixo, tá? Eu vou só segurar mais um pouquinho para que não faça aqueles fiozinhos que eu falei para vocês. Boa. Tá bom. Ó, lembra a linha que eu falei para guardar, para deixar aqui.
Vamos passar um pinguinho de cola. De novo. Cola quente é que não pode faltar, né? Ai, olha, essas três colas aqui são as minhas queridas, viu? Cola quente. A cola de silicone líquida e a T6000 não pode faltar nunca no ateliê. É isso aí. Ó, segura. Tá. E agora a gente vai tentar mostrar para vocês na câmera. Eu vou segurar, ó. Um dedo tá aqui, apertando, e o outro dedo segurando o corpo. A gente Tá. tem que dar uma apertadinha, tá? Certo. Ó, costura com costura. Tá. A gente vai fazer um pontinho invisível. Como a gente faz? Eu pego um pontinho pro lado de lá. Será que vai dar para ver? Vamos Deixa eu ver. ver. Vamos pôr Vamos ver. assim. Acho que assim Aí. vai, Pri. Vai, vamos lá. E na mesma direção que a gente saiu na parte de trás, a gente pega a parte de baixo. Se você Ó, inclinar um eu venho pouquinho com o dedo. mais, dá para ver melhor. Aí, Deixa eu ver. Esse perfeito. Isso. Vai lado. Ó. ficar um ruinzinho para você, né? Mas. Fica. Deixa eu só olhar aqui. Pronto, vamos ver se dá. Mas é o pontinho invisível. Quem tiver dúvida, só me chamar. Eu acho que eu devo ter outros vídeos com esse pontinho invisível. E eu explico para vocês, tá? Mas é, a gente pega um pontinho, faz um pontinho do lado de lá. Eu vou ter que virar para mim agora. Tudo bem. Um pontinho para o lado de cá. Na Certo. mesma direção. Um pontinho para o lado de lá. Pontinho para o lado de cá. Aqui a gente Lu vai usar Amado o está branco. aqui acompanhando essa nossa live. Um forte abraço, Luciano Amado. Querido Luciano. Que fez aniversário sábado, foi isso mesmo? Foi sábado aniversário, Lu? Confirma aí para mim, Lu, para a gente cantar parabéns aqui. Foi sábado. Foi o Sabe que aniversário. horas que eu dei parabéns para ele? Ah. 6 horas da manhã no domingo. Caramba, mas Né, Lu? o que vale é atenção. Parabéns, Lu, que Deus te ilumine e dê muitas bênçãos na sua vida, muita saúde, muita paz e muita alegria sempre, viu? Muito obrigado por tudo que Amém, você faz e por você proporcionar. Tudo isso nesse mundo do feltro e nesse mundo do artesanato, por valorizar as artesãs e o artesanato. Viu? Forte abraço, meu amigo. Parabéns. amém. Amém. Um beijão, Lu. Eu e o Lu, a gente acorda com as galinhas. Olha só. Desde Chiclayo, Peru, no Peru estão assistindo a gente, a Mali Arica. Pedro Olá! Cabelo. Ah, esse pontinho é chatinho da gente ensinar em live, né? Não, mas tá perfeito. Ó, a gente se segura apertado, deixa assim, ó, A a Mali orelha é do dedinho tua tá fã, viu? Ela apertado. falou que me encanta tu trabalho. Ah, muito obrigada, um beijo. Ó, não preciso passar duas vezes, ó, já ficou certinho. Se vocês acharem que há necessidade de passar mais uma costurinha, vocês passam mais uma costurinha. Ó, eu seguro com esse dedo aqui para que a linha não volte de novo tudo que a gente puxou. Eu venho e eu dou um nozinho, ó, segurando aqui. Tá. Opa. Linha da mesma cor do feltro, né? Isso, joga a linha lá pro meio do trabalho. Nunca cortem a linha rente do trabalho de vocês para não ficar um acabamento feio. Sempre joga para lá. E olha só, tá pronto. Eu vou até passar um pouquinho só mais de cola aqui Para garantir. para que fique no local Quer ver? certinho, Mostra para viu? nós aqui, Pri, que tá cortando. Aí, ótimo. Ah, gente.
Olha aí. Seu menininho. Que. Aí a gente pode usar várias ideias. Pode pôr aqui um lacinho, uma fita de cetim, fazer um lacinho, deixar de ladinho, caidinho, quer dizer, desse caído desse ladinho, né? Que tá a abertura do menino. Então você põe aqui uma fita de cetim, faz um laço, deixa caído. Aqui pode pôr na menininha, além da florzinha em espiral. Eu não deixei o molde da florzinha em espiral porque é um molde que a gente encontra com facilidade, né? Na internet, e eu fiz usando aquelas réguas. A gente Mas até acho que ensinou ficou numa bem. live aqui com a Patrícia. Tem até a live ensinando essas flores. É, eu vou fazer uma só para mostrar, né, que Boa. como faz, mas o molde em si você faz o tamanho que você quiser, né? Tá. Naquela que a gente fez, a primeira que tá aparecendo a imagem dela aí. Eu fiz dois tamanhos. Tá. Deixa eu ver. Oh, mas não tá secando. Não tá secando? Não, vou deixar aqui, eu vou apertar aqui, vou deixar aqui segurando a minha e eu vou mostrar a Acontece. florzinha. Vamos ver a flor então. Gente, no, essas aqui não são, mas para facilitar o nosso trabalho, no site da Santa Fé já tem essas florzinhas prontas, recortadas. Ah, essa cor não vai aparecer. Verdade. Deixa eu pegar essa. Ó. Parece um pouquinho mais, né? No Isso. site da Santa Fé já tem os recortes dessas flores. feltrosantafé.net. Aí o site para você. Ó, põe um pontinho de cola só na pontinha dela. Eu gosto de começar pelo lado de fora. Tá. Tem gente que gosta de começar pelo lado de dentro, tá? A Eu Ju gosto pelo Boaventura lado tá de falando para você pôr alfinete na raposinha. fora. Ih, fia! Já tá aqui apertando ela, já. A Não. Esterneide diz aqui que dá para fazer como peso de porta. Gostei da ideia. Sim, eu falei no começo da live que a gente pode fazer ela como peso de porta, só que daí eu acho que teria que fazer um pouquinho maior. Maior, né? Mas é só na hora que for imprimir, coloca lá que você quer imprimir. Eu acho que se você imprimir 115%, né, que seria 15% maior, já fica um tamanho legal para fazer peso de porta. E Boa. na hora que a gente começar a encher o corpinho, ó, agora eu venho, coloco cola na parte de baixo Tá. e colo com essa partezinha aqui, ó. Olha aí, que show, linda flor. No peso de porta, a gente coloca um pezinho. Deixa eu pegar ela aqui. Tá, vamos ver. Vamos dar um último charminho, né? Mesmo que menininho, a gente tem que dar um charminho, né? Verdade. Estou usando o blush normal Tá. e eu venho, eu bato na tampa para tirar todo o excesso. Certo. E eu começo a dar batidinhas aqui, ó. Quem gosta de usar tinta de tecido, pode usar tinta de tecido. Eu gosto de usar muito também aqueles pós, né? De uma pós mágicos também é bom. Ó, hoje eu quis facilitar com coisas que as pessoas possam ter em casa, né? Menos o olhinho, fácil de achar. Não, ninguém tem em casa com facilidade, mas é fácil de encontrar para comprar também. Mas também daí dá para adaptar, né, Pri? Se não quiser fazer com esses olhos, pode adaptar. Dá para fazer o olho de filtro também. É. Ana E Cristina por Santos último. está falando que lindeza. Minha amiga Pri Fronza arrasa. Ah, muito obrigada, Cris. Olha, naquela lá, ela tem um detalhezinho no nariz. Um pontinho de luz, um charminho, né? Eu tô Certo. aqui com uma agulha grossa, agulha de boneca. Pode ser, se for uma agulha normal, pode ser a parte de trás da agulha, que é um pouquinho mais grossa. Tá. Aí eu venho, eu sujo a pontinha e eu venho aqui, ó. Isso Faço aí um riquinho. é tinta para Dá tecido? pra ver? Isso, tinta para tecido. Tá. Ó, faz só um charminho. Ah, olha aí. Dá pra ver? Vou pôr Dá ela mais perto. para ver sim. Olha lá. Olha. É só um charmezinho aí, limpa, né? Pra não ficar na agulha. E pronto, gente. Tá aqui pronto.
a nossa raposinha, esse é o menininho, e nós temos Coloca um do lado do outro, Pri, vamos ver. Aí mais a para baixo, menininha. mais para baixo. Aí, ó. Olha que chave. Oiê. Quero ver muitos corações, hein? Muitos corações para esses dois. Vamos printar a tela aí, tirar foto também e postar. Lindo, lindo, lindo. Oh, Olha peraí, esse então casal. na hora de printar, vamos fazer assim, ó. Vamos aparecer, né, Pri? Você vai Nossa, trocar a imagem câmera também. aí, ó. Aí, ó, pronto. Vai. Vamos printar a tela aí, Acrílico. gente. Printa a tela aí, ó, com a Pri, ó. Vai. Olha lá, ó. Ei! Agora com você, com você. Vamos ver. Olha aí, ó. Ei! Ô, Pri, vou aproveitar que a imagem tá aí em você. Vamos passar os teus contatos, pro pessoal te acompanhar aqui no Facebook Artes da Pri. Isso, com dois I, Artes da Pri, no meu Artes da Facebook. Pri no Facebook. Todos os vídeos que eu faço, eu posto lá, eu posto também os moldes lá. Então, vou encontrar bastante molde lá dos vídeos que eu já fiz. Boa! E tem também teu Instagram, né, Pri? Isso, meu Instagram é pri.fronza. Tá. Vamos lá, pessoal, todo mundo me seguindo. Todo mundo mandando um beijinho lá para mim. E quem quiser, me marca lá no Instagram, que eu adoro repostar também quando fazem, né? E me marca, eu sempre reposto, porque eu acho que o que é bonito todo mundo tem que ver, né? É isso aí.